Surprise! Che sorpresa che dà! Questo sì! Che cucchio che come, Sean? No, mi sembra che vai in Florida, Sean! E sto le malo! No, Sean, busca flore, ma come? Busca trinitari, ma come? E sto le malo, Sean! Buon fuoco, dove buon fuoco, Sean! E sto le schiette, non c'è! Ehi, hey, schiacci da buono, è stato un di buono! Un di buono! Allora, a metà metti un chiste, mi spero che la metà è buono! A metà è buono! Muito bem contente, espero que tenha bom. Ué, esse aqui tá botando um barco de pirata. Um barco de pirata, riba la man. Então, de repente, um coisa assim. O barco aqui, tu não é da gago. Capitão da gago, tu não é da gago. De repente, vou ver só. O barco de pirata, né? Sempre tem na torre, com o amber, com o verga aqui de um ovo. Ele tá parado, riba o barco assim, ninguém está lá. De repente, de... Ah! Cá! Capitão! Tem um barco em inimigo tá bem para atacar. É capitão também. A sua bi pa bai wa e capitani wa e di ber verdad tu pirata quena posición duren en de baina nanka ka kayo y tu pirata con baina kayo. Ela para de atenção. Preparem. Apontem. Fogo. E caiu. De bu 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 bum. Olha que sketch aqui, olha. Olha que sketch aqui, olha. Se abo mesmo não vou compreender. Como que é muito a compreender? Sketch aqui tá hop pré. Sketch aqui tá pré hasta pra grava base. Que bem, aí tá para pra abo que tá bem, olha. Vão acompanhar nos vaga sketch aqui. É rapport. Tá aqui que está aqui? Tá aqui como está ganhando esse caspe aqui? O rapport turna agora! Tá aqui quando ele está meio da lava panha, escuro que ele mandava para esco... Ah, tá a mim não está firme aqui. Echt niet. A mim não está botando a hora e aqui. Vir? Em inglês? Papi... Não, a mim está firme. Alô, cabai. Conta, cabai. Alô, cansa, que não é cansa, me dá trabalho, homem. Que base. Ah, me te quer, mas coisa não, me te quer, tá como, vai dormir, me te me vai banho, o que de cansa, como corpo tá. Mas coisa não, pero, o acu report maluco por eu. Malu? Sim, o acu aqui. Me tá aceitar report mal aqui dentro. Para que não te vai escolher dentro? Vou te acabar de lantar, mas ainda come um desodorante banho que tem mais escolher para nada? Paga a escolha. Me não aceita. Paga a escolha. Até aqui. O rapor, Malta. Até aqui. O rapor, Bumoki. Até muito que é sala número 4. Vê se que eu não tenho aquele cortamento? Sim. Puesto número 4. Mira aqui, para administrar, chico, comércio, lá em puesto número 2. Pero, mira aqui, puesto número 3. Pa... É muito aqui, tá, ministra de economia, tá, vai vir. 3. Mira que é muito aqui, papai. How are you? Número 4 para inglês. Pero, esta é o número 5 para papiamento. Ah, não. É muito. Era porta para o mundo. Bota fé flaca. Bota terra e muita, moça. Bota pônei que é muito. Bota quebre. Muito bom. Bem casco, rapaz. Boa, se quiser, bota quebre. Não, essa coisa é muito bom. Vou mais bater isso. É 8 aqui. Vou botar número 8 de classe. Pa, que é que tá ali? Cabe logo com o abfone? Sim. Tá com o pintamento? Não. Vou passar ali número 8. Pinta também. Tudo muito, mas é uma pinta. Ah, tá. Qual é a religião? Sim. Bom, passar o número 6 para coentir com o cabelo. Número 1, mas está passando tudo dentro dessa aqui dentro. Pero, all by all, me está contente que a porta aqui. Bom, quebrei. Bota gosto, quebrei ele, moça. Me está bem cozinhando, está bem comendo.
Reporta bombom. Siga assim, mas né? Papa subiu o minha nina ambassali. Roube para a porta. Pananta cana tra rotonda, rotonda, ron corso, onde é que vou virar a tirotonda? Vou subir, que dime com pena, mas subir, mas Cristófel, não sabai com pena sua auto, subi, paga da miega, vou não sabai vá, para desfrutar de corso, até nós com rotonda, vou, riba Cristófel, é inteiro rotonda para colma, não marca caminho da bom, e riba tampouco, até nós a correr o bês. Ai, não, chão, pananta tra rotonda, tu caminho desse tem, não? Você onde não tem uma tra rotonda? Dei supermarket, até dei supermarket, ora vou ir acabar de carniceria, dei certo supermercado, vira que botar dar já que dar dele, vira já que dar dele, e não tá caminho de tra rotonda. Tra rotonda e não, bota para arranca para o número, dá ronche, que é bocona, ora o número llama, bota vai com uma bocana. Eita caminho de tra rotonda, dei supermarket, não arriba a sério, Cristóvão. Ei, você é um boss, então tu agora vou te jogar, mano. Eu meti um bolés para si, não sei. Não, com bolés. Não, então tu agora te honra. Vou ter que papi a verdade, vou sacar a boa culpa, mas tem um caminho limite. Uac, uac, Kiko, a passa que é nenan aqui. Bossa quere. Sim, não, um bom les. Uac, pa bocinha. Bom, bom, Victor. Que nos dava? Mas você pode ter um pouco placa, uac, bossa? Será, bossa? Nós lá tem pouco placa, não está bom, não me dá tem um trator assim aqui para o ar se enme, não está para clavar para. Me está pensando que está o ar de book aqui, não? Pouco oferta de barco, não? Oh, mas se não está de maneira, mané um 20 mil euros assim aqui. Rambo, Rambo está, é está, ronto, ronto, nem que nós lá correr de barco. Portanto, nós vamos em back for lupa, mané um 3 lunas assim aqui. Um 20... 20 mil euros assim, mais ou menos. E aí, a que segue trazendo, você não morre assim. Não? Não morre assim. Um batimento na porta lá, viu? Bom merda aqui? Não, não, tá. Vê só o que gente aqui? Tá, vim para louco assim. Tá, o que? Quem é o aqui, ó? Rita. Quem? Tá, homem, tu na flus. Me tá querendo ter nenhum de blasting. Blasting não tá com... Não, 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 o aqui não. Vá, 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 Rita. Vá, se não abrir pontra para um rende, não, conta onde nós dois, nós tá bissa e ende a muri. Um luna passar. Um luna passar. Sim. Ok? A mim, ó, Fabo. Certo, rapaz. Sim, sim, sim. Não, não, não. A mim, tem mundo é paga. A mim, não. Vou aqui da pouco. Sim, já vai, guarda aqui. Sim, sim, guarda aqui. Lega 30, lega 30. Merdia, vou aqui. Um saludo. Saludo. Um cunheiro. Somos. Sim. Me de George. Sim, assim, de casa. George Mustaine. Ok. Sim, George Mustaine. Onde você, Frida? George Mustaine. Sim, sim, sim. Charogo. Sim. Sinta, sinta numa. Sim. Aham. Para mim, quando começar, não? É que ele me viu aqui, não? O nome está... senhor Victor Dalla Coce. Victor Dalla Coce? Sim. Ai, ai, ai. É, mas não é a minha música? Sim, é um de mistério, não? Meu mundo já não vai me net um luna passar. Ela vai sossegar. Está mitada! Está mitada, está tá que era nosmo. Ela é uma prostata, um Alzheimer. Pero, Deus é mandando tudo. Ela vai lá com nós. Isso sim. Está que é bom. Sim. Paz, paz, perfeita. Sim, sim. Amém, amém, amém. Sim, ela vira roupa e malho, um luna passar. Vai lá com nós. Houve tristeza, houve dolor, houve dolor. Esta é a morna. Mas ainda tem uma stage? Sim, esta mesmo tem sido da sua pele, me tem que dar. Sim, de quando é que me deu isso, eu gosto de fazer, para me entender agora que me deu a conhecer. Muri, vai lá, cadê a cine? Não tá bom. Um luna, nós temos nosso direito. Um luna, sim. Para o arque, ela não sabe arque, é assim, não sabe arque. Sim, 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 força, força que tu vai, não? Sim, tava aqui com a Eichel, mais ou menos? Bom, já, mas a palavra mais, você me deu mesmo um teio, não? Não, não. É muito aí, já, mas sim. Você não se pode pagar nada para ele? Não, sim, já. Eu me compro de piro, barato, não posso nada, nada, outro barato, não. Já, de mim. Roupa duro, roupa duro. Tem que vai numa pessoa, não posso nada, sim. Sim, pessoa. Eu gosto de estar com a amita de. Tocando com o blasting, verdade. Então, já, eu me deu mesmo um teio para o que não, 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 ela morre, ela morre. Que tá dando igual? Ah, é? Sim. Aquele é melhor que botar que tem que ganhar 1 milhão, Florinho. 1 milhão? Sim.
Oyente, boa noite. Bom vindo a outra edição de Quem Tá Gana Eleição. Essa aqui vai vir a primeira edição de Quem Tá Gana Eleição dia 30 de setembro vindo. Nós vamos analisar todo o partido que tem, o mais jovem partido tem, tem mais partido aqui que tem para votar e partido. Nós vamos aqui nossa analisar tour, nós temos partido tour Corsol. Nós temos partido Corsol sender, tá? Nós temos partido tour Den Gloria. Nós temos partido Corsol também. Nós temos partido, legal, me vete aqui, Corsol não duda mais. Nós temos partido Corsol Nós temos partido Corsol fijo. Antes aqui tem lema de fijo. Então nós temos partido Corsol tour botras. Mi que santa pa quien nanta dirigi el lugar aquí, o vos que te lleguen corso, pa quien vos santa dirigi tu retempo todo. Mi te quiere nuestra besa llamada, ay yo me lo voy a decir, güey, cielo lo está levemente, tengo parcialmente nublado, con chance riba poco agua cero, mas yo te mi mira agua cero aquí van, mi te quiere tiene, tengo que dar pa den hora agua te cae, pues si como hora agua mira nanta, agua no te cae más tampoco. Ok. Anyway, sei que eu ando aqui e toque, mas me sabe que não tá mandando coi ver aqui mesmo, sabe? Bom, então eu amo para o meu líder político. Nós também papi com ele tocando desse programa de governação. Nós também papi agora com ele. Kiko Nantim para Corsol. Quanto voto, quanto assento. Me quer também bem. Peleia de assento também. Tu é 92 partidos, não estão para me mencionar. Lo vai ter peleia de stool também. Com quem está sinta, conta parte de stool, etc. Mas nem momento você mira que está stool só tem aqui dentro. Pensei que está me solta aqui dentro sentada. Aqui tem mete em peleia de stool. Bancora, ora é partido na sala. Gabi, o aqui? Também a minha obra aqui. Quem está aí? Sim, partido tour Corsol. Sigo 28-91-679-4036. Alô? Com quem nos tem honor? Alô? Alô? Tá com o líder político de partido tour Corsol? Sim, eu tô correndo. Aham, conta. Tá aí, bom, tá tremendo. Conta na sede. Bom, já, agora que qual que vai vir? Não sabe, sede feminina de Sudor. Aham. Tô indo por aí com a Sequinana. Aham. Agora que acaba de imitar ali dois. Ok. Me sabe, dois por aí, né, dois ainda vim. Ok. Tá algo, não? Tá algo? Sim. Ok. Me mesmo sentar aqui, né, com esperança. Aham. O nosso banheiro, para ele. Ok. Ah, você tem programa de governação? Me que bem programa de governação, que você anda para, que você anda bem assim, agora você anda dentro da política. Programa para Kiko. Não sou um chance, somos 30, nós estamos lá com os outros. Você não tem um programa de governação, que bem, para que pueblo você vota para você? Já, vota para nós, ou se sobre esse pueblo. Tá promete já que você anda em contienda eleitoral? Bom, sim, nesse aqui nós promete bem, promete nosso país. E nós vamos para Salva Corsol. Sim, mas como Santa Salve? Como Santa Salve? Você vai atender com caia, você vai atender com ensinança, com salubridade. Que é o Santa Programa? Que é o Santa Programa, tá? Peraí, caballero. É como se me sabe, tu costa. Tur. Não sei se tu costa, tur. É bom. Feliz noite, então. Éxito. Dangue, não vou dar, meu. Bom. Quero estar pensando em meio doce, né, bimbo? Quero um partido político polanta, não tem nem programa de governação. Me quer saber, não é mestre que tá programa. Caso ela comece a me saber, Chispirito, com Rádio Rochella, com ela, quero estar programa de televisão. É, me tenhamo, sua. Tem outro semana que Deus quer, tem outro programa de quem tá ganha a eleição. Nem me lembro que nenhum ano tá ganha, tampouco. Não, mas botice tem uma gusta, botice tem verdade. Botice tem verdade, como é a gusta. Como é a gusta, não é verdade, encaixe. Não, esse é o clique. Vamos, chiste também, não. Vai, tem que dizer que upgrade. Então, não tá aqui, não tá aí. Mas botar aqui sim. Vai pra Bogosa. Ah, tá pra Bogosa. Tá tem um par de galinha na Las Vegas, então dois tá tem problema sério com o outro. E galinha não que não tá a conversar com o outro mês. Na topa outro, mas a Las Vegas tá um stain seco, não tem água, não tem nada. Que na topa outro e não. Não tem problema, é só que dá o ar. Começa a dor, dali dá o ar contra o ar. Mira aqui, desce um dinâmico. Toc. E outro digo, né? Are you talking to me? Tá quem assim, aia? Para mim, chefe estima, chefe 40 anos, nota uega. Chefe, me estima a companhia aqui, me estima a botar, meu chefe.
Hoe heb je nou gezegd? Dank je nou. Dank je nou. Dat is deze, Lendo. Um carinho para o bote, um homem, não. É de meu coração. De meu coração. Já fica um carinho grande, o ato. Yei, can, can, yei, alin. Ei, arigato. É uma grande, ó. O chefe, é meu chefe, como é mais bem. Oh, é bom. Tremendo. Chefe, sabe que tem um regalo para o de coração, não comprei ele para o chefe. Tremendo, papá. Tremendo. Essa aí da papo, chefe. Vem outro correr. Ah, para a curva. Dá-me, papá. Siga bom, irmão. Dá-me. Chefe, vou para a lota da vida, tingo do nave. Para bem, chefe. Está bom. Ok. Chefe, nós estamos em cantina agora, bolo. Vamos. Ok. Entei! Chef, me quero avisar, a mim não gostava de um tique. O pimalene de botar. Caminha tem tanto trabalho dentro do lugar aqui. Bota lá a nós que é da Sintra Overtime. Ando durante de cima, bota bem próprio nos cuidando do trabalho. Ando exigindo que nós temos que trazer. Tem 8 horas. O pirápia me tira para o boio. Upa lá, vamos. Mas você vai com rabia me tira para o boio. Eu não sofro, você não sofre. Não tem tiro, você não cobra. Então, tem lugar assim, né? Vai lá que você abre lugar, outro caminho. Sem permissão, não. Você torna. Você não mira. Como se te cabe de nada. E se você me diz, rame com você. Um avião pulando à altura, bata 1000 pés de altura. Tem avião aí, tem um pastor, um pathfinder, um ambo roupa e sabi, que mesmo sabi mesmo, com um piloto. E mesmo é piloto para pular avião. Pulando assim, de mesmo, motor está caindo fogo. Motor está caindo fogo. E piloto também para trás, diz que ainda não tem, que irmão. Me tem uma notícia para você. É avião aqui, um aeroporto de Becai. Então, não tenho gosto de ser sempre capitão, mas se for último, ou de caso que gosta de bordo, a minha vai for problema. Então, agora me tem que passar, mano. Tá 3 parachutes só tem. Nossa, 4 anos tem 3 parachutes. Que bem, a minha tá, se dá o manco. É de a minha problema que eu tô bolo. Que bem, o água vai andar assim, preciso parachute bula. Bam! É um bom saber de Romana, sorry. É também, dá o manco. É de Romana Soares, a mim, tem um roupa e sabi, me tem um roupa e projeto para acabar, coisa tão grande, bruxa tão para trás, é difícil tão grande. Roupa e coisa passa que bem, me dá muito bom. Tchau, é a bula. O pastor, é para defender só aquela. O pastor diz para defender, me deu. Ah, mas tem um jovem ainda. Me tem nota que bota um jovem e bota um futuro grande por delante. Pensei, me tem pedido para o que é um parachute com a sobra. E bula
Pastor, já não digo pastor, que é o resto, pastor. É dois parachutas, sobra. Pastor, digo, não me nota que botar de rancha de morto e boquei. Pastor, que é o resto, que é parachute, bula, pastor, dois parachutas, bula. Pastor, que é o resto, bom? Pastor, digo, não digo, como botar bisame que tem dois parachutas, sobra. Pastor, pastor, é ambos sabi, que como o resto, se lo bula. Abosá. Ei, bamba maieta mesmo, sua maieta também tem coisa de mandei, vossa. Bamba maieta. Ainda mais se contento, comissionava, né? Pero comissionava se compreender também, pra me comissionar, comissar zundrar, me rabia cumi, sulfurar, que tem de grande mitad, me importa de turcos para eu na tur momento. Aqui aí a mitad chepen, pero não estei completo, completo, mas nem muita jona, anta bisa trapa, trapa, tá? Sende, sende, tá. Um cosco que tá molestia a minha alma, tá que dia em uma bai plaza, a tua topo amiga de mim, de foi infância, de foi temporária, de fratro, não? Uana, a tua me tava a maneia, a tua bicho não tá tende, que co passa a mi queixoi? 5, 28, 28, 91. Alô, um momento, né, um momento. Alô, Pedro, tende? Vou postar e bater coça e...